Tá rolando uma trend lá no TikTok. Na verdade, já deve ter acabado, né? Porque como aqui a gente grava os vídeos para vocês com um pouquinho de tempo, para dar tempo de fazer absolutamente tudo, mas estava rolando essa trend no TikTok, que era: você conhece essas seis músicas? Você pode dizer então que você é um verdadeiro francês se você conhece e você canta as seis músicas que eu vou te apresentar aqui. Achei super legal. As músicas são de 2018 para antes, assim, tem uma de 2013, várias de 2018, e realmente são músicas que fizeram muito sucesso na França. A maioria das pessoas conhece, sim, não é coisa antiga, é considerado novo, a galera ainda escuta até hoje, e eu vou te apresentar para você conhecer essa cultura e saber também, me dizer aí, coloca nos comentários, se você conhecia essas seis musiquinhas. Eu confesso para vocês, eu sabia sim, tinha uma aqui que eu não fazia ideia, eu digo, não conhecia o que que era. Mas, bom, vamos lá então para a primeira. Escuta um trechinho aí. Só um parênteses aqui antes de eu dizer as curiosidades, né? Fica aqui uma dica para vocês que eu uso quando eu vou em viagem. No caso aqui, porque eu fui andar de moto ontem, daí eu não quero perder o celular. Então eu pego o negócio do Wii, que acompanhou toda a minha viagem aqui de julho em Paris, viu que eu tava com isso aqui no punho. Aí eu coloco aqui e prendo. Prendi o controle do Wii e evitei quebrar minha televisão? Não, mas. Perdeu o celular. Vamos lá então pro Ramenez la coupe à la maison. Essa música, então, Ramenez la coupe à la maison, ela foi lá para a Copa da Rússia quando a França ganhou. E como fazia muito, tipo 20 anos eu acho, né, que eles não ganhavam, então esse verbo ramener significa traga de volta. E eles usam muito para prêmios. Então todo prêmio, toda taça de competição que volta para a França, a gente fala esse verbo ramener. Ramener la coupe à la maison, allez les bleus, allez. E aí, essa letra é muito engraçada porque fica falando sobre cada jogador daquele time ali dessa época da Copa da Rússia. E aí traz as qualidades, mas aí tem uns jogadores ali que eu não sei se a gente pode dizer que são qualidades, não é mesmo? Aí, Lejão, só mais uma curiosidade: que essa música ela foi gravada no 13 e 14 de julho, lá na Bastilha. 13 e 14 de julho de 18. E aí, ela foi lançada no dia 22 de julho de 2018. Ou seja, um dia ou 2 dias antes deles ganharem, né? É, porque afinal Né? foi quase essa data Foi por aí, mesmo. né? Então, gente do céu, eles apostaram mesmo que a França ia ganhar. E aí, realmente fizeram a letra da música para poder ser a música oficial de quando a França voltasse para casa. Agora vamos para a segunda musiquinha. E aí, você conhece? Mais uma música que fez sucesso na França devido ao futebol. Então, essa música especificamente era um jogador inglês, Mason Mount. E era ele, foi ele que usou essa música da Marua para fazer, tipo assim, mini vídeos com o seu jeito de comemorar o gol. E aí a música ficou super conhecida, fez um maior sucesso, mas ela tem uma outra música chamada Bambo, ou Bimbo, enfim, não sei como é que seria, porque ela usa bastante do inglês com o francês ali. E aí ela também ganhou prêmios e tal. Então, essa cantora, a Marua Lu, ela é super conhecida na França, ela tem origem marroquina, então ela traz muito desse toque para a música dela, o que encanta muito os franceses adoram músicas que têm esse toque um pouco mais marrocão, um pouco mais de zumba, de zouk, de RB, né? Então, vou falar RB porque a dona francesa é RB, okay? Não no inglês lá. Mais enfin, eles adoram isso, então essa música é super conhecida e essa artista ganhou os corações dos franceses. Essa número 3 eu tenho certeza que você conhece, porque se você segue o Lavadaria no Instagram e o Paris Sensacional, você já ouviu essa música com muita certeza. Roda aí. Dans mon esprit tout divin, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Eu
arrisco dizer que essa música, Amor Plastique, e a próxima que eu vou te mostrar, trazem o que é a nova música francesa. Se antes a gente tinha Edith Piaf, Charles Aznavour como referência, lá na década de 90 era Zaz, Rosa e essa galerinha que tem um toque um pouco mais clássico francês, agora no ano de 2018 para frente, Amour Plastique, de Videoclub, e a outra que eu vou te mostrar, tem realmente essa característica de música francesa e que casa super para você que ama fazer um reels e viralizar na internet. Eu colocaria essa banda. Pena que eles romperam a parceria em 2021 e não tem música nova, mas todas as músicas antigas deles vale super a pena de você estudar, usar para estudar a letra, para poder aprender francês e usar aí para embalar as capturas de vídeo que você faz para colocar na rede social. Então, como eu falei, seguindo esse ritmo, escuta essa daqui. Não é aquele ritmozinho? Não é aquela coisinha francesa? Ainda mais que ela trabalha a voz dela de um jeito muito diferente. Então, On Dit La também ganhou o coração dos franceses. Essa música é super conhecida e, ó, se você pega essa música e procura pelo clipe no YouTube, ou em qualquer lugar, enfim, mas se você for ver o videoclipe, o início, bem o início, tem uma imagem linda, com uma super vista da Torre Eiffel. Você deve estar se perguntando, nossa, mas aonde que é isso em Paris? Eu te digo, cemitério. Ui, eu acho que eu tenho um vídeo falando das melhores vistas de Paris e o cemitério é uma delas. Então, se aparecer um card aqui em cima, porque eu tenho esse vídeo gravado. Se não aparecer, é uma lembrança pra mim pra fazer esse vídeo pra você e dizer isso. Mas eu te digo, no cemitério, cara, que vista é aquela vista desse videoclipe maravilhosa. Vamos lá pra nossa próxima música, que eu também tenho certeza que se não conhece essa música, você conhece o artista. Com certeza, né, gente? Stromae é o artista belga mais artista francófono conhecido no mundo inteiro. Ele é maravilhoso. Se você não conhece ele pela essa música Papa Tu És, você conhece pelo Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Todas as duas músicas estouraram nas Américas e muita gente conhece. Eu tenho mania de falar todo mundo conhece, mas, né? Às vezes a gente não é todo mundo. E aí, enfim, fica aí então a dica para você explorar mais ainda a musicografia, a discografia de Stromae, que é o Verlan de Maestro. Em São PS, ele super voltou pro TikTok, quer dizer, agora deve ter parado, porque recentemente, coitado, né, devido a todo o burnout de vida que acontece na vida das pessoas, eu acho que ele parou de novo, teve cancelamento de alguns shows, mas tem muita coisa nova dele no TikTok, com música nova e tal, e o cara é um artista de mão cheia, é sensacional, vale a pena. E agora vamos então para a música número 6 e última, escuta só. Deixa aí essa por último, porque justamente pra mim era que eu não conhecia, mas fica aqui a dica dessa artista, Aya Nakamura, Nakamura, je pense que vai recomeçar com o guion francês, que é também outro chuchuzinho dos franceses e tem um monte de música legal pra você diversificar ali a tua playlist. Agora, se você tá buscando inspiração pra poder criar a tua playlist em francês, eu uso o Spotify, mas você pode ir lá dar uma olhadinha e criar a tua no Deezer, já que o Deezer é um aplicativo francês, voilà, de criação francesa. Mas eu tenho meu perfil ali cheio de playlists, que eu adoro criar playlists. Segue lá pra ver, então, e eu espero te inspirar a conhecer mais a língua francesa através da música, para estudar ou simplesmente porque você ama música.